E ela no meio da série, assim, ela dá um barulho meio assim, né, diferente. Ainda bem que ultimamente eu ando natural. Tu acha? É natural? Tu acha? Não, né? Muito não, né? Acho que tá assim. Você que é invejoso que acha que eu não estou puro, 2-0 pra gente. Natural. Mogi das Cruzes. É longe? É longe, né? Tá 1 hora pra cá. Tá vendo? Então eu tenho que valorizar, né? Não, tem duas coisas. Eu tenho que valorizar e compensar, né? Pela distância. Vai compensar como? Aí tem que escolher. Né? Aí vai ficar pela sua escolha, né? Eu já dei a carta branca. Mas eu vou dar uma opinião. Mas eu vou falar só pra ela. Pós-treino. Top. Pô, é do Zen Bolt, né? Pra lembrar do cara.